chegamos aqui na cachoeira de Canhambebe, em Saí. Aí estamos descendo a trilha aqui, uma pequena trilha. Aqui é a entrada e aqui a gente desce. A gente veio conhecer uma queda d'água, uma cachoeira. Não venham nesse tempo de dia, porque a água é mais forte, tem que tomar cuidado com a tromba d'água. Mas aventuras são por aqui. Com a gente, vou mostrar pra vocês. Minha mãe ali com a minha irmã, minha tia, minha madrinha lá na frente. Olha só, gente. A gente vem por aqui. E por aqui é uma loucura. Deixa eu ver se eu consigo descer por aqui, né? Porque sei lá, né? Vai que... Ai, meu Deus. Vou cair aqui hoje, não. Ai, foi. Desci. Aqui agora é pedra, né? Vou fazer... Acho que eu vou mergulhar pra vocês. Dar um mergulho. Se a água não estiver muito gelada. Aí eu vou... Tibum. Pedir bênção, né? Pra entrar. Nossa, gente, é muito lindo. Caraca, gente. Ai, dá oi. Dá oi, mãe. Giovana, dá oi. Olha, gente, que lindo. Muito top. Achei muito top. Daqui a pouco eu vou buscar os velhos lá em cima. Vou fazer o Reels pra vocês também. Bora pro jogar. Olha, deixa eu focar. Que top, velho. Agora eu quero saber como é que eu vou descer. Aqui. Gente, que loucura. Muito legal, muito legal. Gostei demais. Vou gravar agora um Reels. Meu story. A minha Dinda. Dinda, dá oi, Dinda. Dinda, dá oi. Pra mim passar um dia aqui na Rabola. Pertinho. Olha lá. Que isso. Mas vou aproveitar. Tá. Vou aproveitar que a vida é curta. Vou mostrar pra vocês depois mais coisas. Aproveita. Minha mãe tirando foto. Oi, mãe. Nadida. Eles lá conversando. Juju. Vou entrar um pouquinho aqui, com medo de cair. Aqui é muito gostosinho. Muito gostosinho. Não é gostosinho aqui, gente? Água geladinha. Água geladinha. A gente tá onde mesmo? É no Saí. Reserva de alguma coisa que eu não lembro o nome. A queda d'água aqui é muito boa. Aqui. Eu tô aqui igual criança agora, ama. Essa é minha madrinha, Magali. Ela viaja na Kombi Cida. É uma Kombi de motorhome. Viaja pra vários lugares do Brasil. Já foi até pra Foz com a Kombi. Então, é muito bonito aqui. Gostosinho! Que delícia! Eu tô gravando pro Instagram também. E vocês já acompanham aqui, né? A doida lá saindo da água, da pedra. Isso, tem? A gente pulou! Ui, muito doido! Ah, Amanda! Ah lá, maluca! Se aventurando! Eles lá. Loucura demais.
muito bom, muito bom, muito bom. Venham, venham conhecer a última entrada, o último acesso da Caxias. Aqui, no Saí. Entrando ali depois do, da galeria do Saí. Aqui, agora a gente vai na Serra do Piloto. É, porque aí você não tem saída, não. Ah, porque o Mano Beira tinha uma casa ali. Vamos pra Serra do Piloto, né? Você tá tendo, dá pra mandar pra lá? Estão fazendo um churrasquinho no barco ali, ó. Tem um pão que eu não com um churrasco. Churrasco no barzinho. No barco. Manda já curtir aqui, comida caseira. Aqui é o Vale do Saí. Aqui nós viemos. Ai, que lindo. Aí é pra criança. Eu só falei pros caras enrolados no capão ali, né? Gostaram? Ah, eu não fiz capão ali. Você fez, ficou macio e todo mundo gostou. É. Legal, legal. Ele gostou mesmo. Até a Mônica tá falando só da costela. É. Mas, se for fazer o churrasco na Amanda amanhã... Por isso que a Mônica já falou que tá macio. É, justamente, era costela. A gente, se for amanhã, vai lá naquele açougue, Gisele, compra mais duas na vez de um. Eu comprei só uma. Agora... Ali, outro pocinho bom. Então, gente. Cadê? Tá só ali. Amanhã eu vou comer tudo, todas as cachoeiras. Eu vou virar hipster, brincadeira. Vai virar hippie? Então, então você mora em Sana, né? Credo! Eu gosto de deputado, né? Candidato. Né? Quê? Tá querendo entrar pra política também. Quem? Ele? Zico. Participe do seu jogo, então, participe. Qualquer coisa pra agradar a criança que ele vai arranjar voto pra caralho. É. Gisele também pode se candidatar. É uma discussão, se desliga, eu ligo o ar. O que, que tu quer fazer? É isso, assim, ó. Cadê? Olha que bonitinho, vou abaixar o pouco. Oi, aqui é bom, manda descrever cada lugar, né? Olha, gente, que lindo. Ui, balança demais. E agora pra subir vai ser difícil. Porteira tem nada. Aberta. Você pode entrar pra conhecer, porteira aberta. Ah, é? É. Aqui é tudo diferente. Quiser conhecer, você pode vir. Conhece, entendeu? Entendi. Me conhecer, pode Eita. Vir. Eita! Meu marido é motorista, né? Não é não? Oxi, gente! Conservar? A gente não conserva nada. Caramba, Gisele, você não botou o cinto. Caramba, Gisele. Quem não botou o cinto? Se denuncie! Gisele. Olha que suco. Nossa, eu me lembro que dormi em 18, 19, eu acho. Vim subindo aqui. De ônibus. Ai, ai, nem que a Serra do Piloto Matoso. Aqui é o piloto ainda. Aqui é a Serra do Piloto Matoso, é sentido Itaguaí, né? É, olha, tá bom. A gente tá em Mangaratiba. Estamos subindo serra. Tu tava onde? Roro da Barreira. Ai, que bonitinho. Olha, é rústico. Acho que bonitinho. Ah, tem guarda-chuva, tá? O carro pode parar aqui? Pode. Olha aí, ó. Tomou banho no rio? Eu também não. Eu tô. Hoje tá pedindo, tá muito calor. Olha o carro, olha a porta. Oh, cuidado com a pedra, gente. Olha aí, ó. Tô esperando, a Giovana já tá com a Amanda lá. Igual criança, gente. Olha aí, Margarida. Ó, tá um parque de trás de novo, tá? Paga aí a refeição de todo mundo, tá? R$5,00. Ah, vai ter dinheiro, Agatha. Quanto? Isso aqui dá pra você pagar a refeição de todo mundo e trazer o troco ainda. R$5,00. Claro, carioca sobrevive, né? Sobrevive. É isso aí. Ah, vai pra lá. Empório da Barreira. A gente vai aqui. Só que a gente... Ah, botaram lá, tá indo lá. Era pra tirar uma fonte aí. Bebedouro de da Barreira. Olha o casal chique. Chato. Um beijo.
tu não tirou direito. Tirou. Muito boa essa barreira, né? Bebedouro da barreira. Ah, mas eu ia falar, né? Tá nada, tá nada. Quer tirar lá? Que eu bato aqui. Tirar daqui, tá bonitinho. Olha aí. Ah, olha que bonitinho, gente. Ih, tem pra aqui. É torta de cenoura. É um ótimo nome. Tudo bom? Prazer. Tá entrando. A gente tem bolo com a massa francesa de pão de ló com chocolate branco da só. Esse é uma delícia. Bonitinho, né? Ô mãe, olha aqui que legal. Mirante. Olha, gente, que lindo. Olha que bonito. Aqui é muito bonitinho. Né, tio Wilba? Ó. Caramba, que legal. Oh, my God.